Agora! Se pudesse ir, pula! Tem que confiar em mim! Sempre! Uhul! Não! Não! Se não se transformar agora, vai virar fondue de queijo na pista! Impossível, Plague! Não na frente de todo mundo! Eu sei que a Ladybug tem um plano, eu confio nela! Não precisa ter medo, Indy! Eu vou te pegar! Se você mesmo quer no ar, se transforma, meu filho! Por favor! Se transforma! Cat-Noir, socorro! Salte, Ladybug! Ah!